pessoal. Bom, é uma honra estar aqui palestrando para tanta gente boa, né? Espera aí, né, cara? Espero que a minha palestra esteja à altura da sede de conhecimento de vocês, né? Expectativa, né? Eu só quero pedir desculpa antecipadamente, é que se eu ficar tentar ficar parado ali, eu vou me resetar. Eu não consigo ficar parado assim muito tempo. Então eu vou tentar, prometo, assim, mas eventualmente vocês vão ver que eu vou sair perambular aqui pela frente e tal. Espero que vocês me perdoem. Tá? Então tá, só fazer uma apresentação rápida aí do que é a nossa empresa lá. Lá no sul, né? STDEC. Bom, nós somos uma design house, eu consigo dizer que nós somos uma nano empresa, né? Desenvolvemos produtos de eletrônica embarcada aí, somos alguns softwares para PC também, né? Mas eu não sabia que ia acontecer isso. As animações estão. Então, aí está o portfólio assim, básico de que a gente envolve, né? Eu coloquei aqui, está bem desatualizado, inclusive, isso aí, né? Mas não deu tempo de eu atualizar como eu gostaria. Alguns produtos nossos ali. Tem aqui uma plaquinha que a gente envolvia aí, a Microlab, kit multiplataforma e tal. Aplicações de PC e HM, ignições para moto, hoje a gente atua bastante no mercado automotivo. Tem um kitzinho nosso aí, só esse momentozinho rápido, marketing. Tá? Tem o nosso kitzinho de arme aí, que foi desenvolvido basicamente como suporte. Ah, é. Inclusive tem um aqui, o Dado trouxe, que está rolando nua. Né? Isso, com essa parte eu não sei se parar com você. Bom, pessoal, eu trouxe tanta coisa já para sortear aí. Tá nojenta essa animação. Tudo bem. Aqui tem um projeto nosso que foi executado alguns anos atrás aí, a pedido da TS, que eu acho que esse projeto foi o mais rápido que a gente já fez até hoje. Em um mês a gente teve que desenhar esse computador de bordo para esse caminhão aí militar, que era um projeto automotivo catarinense. Isso é um caminhão de 8 rodas e tal. Um elefante branco que ainda não saiu. Espero que um dia saia. Bom, aí, para quem não conhece, estão os meus livros, né? Inclusive o meu filho caçula, né? Em inglês. As nossas parcerias, o livro está ali, vai ser sorteado. Infelizmente eu não tinha uma cópia de cada um dos outros para trazer. Bom, só esqueci de dizer, aqui estão os principais fabricantes que a gente tem bons relacionamentos, bons a ótimos relacionamentos, né? Especialmente a Fiscale, a ST, Texas e Microchip aí, então, parceiros. Bom, então vamos ao que interessa, né? Merchandising off, otimização de software em C para sistemas embarcados, né? Bom, eu coloquei o primeiro slide aí falando uma coisa óbvia que todo mundo sabe, mas que é bom a gente sempre relembrar. Programar em C para sistema embarcado não é a mesma coisa que programar desktop ou computador de grande porte. Parece até, mas não é. Quando você vai programar uma plataforma muito pequenininha, você tem que ter em mente todas as limitações que estão... são geradas por aquela plataforma. Normalmente são limitações de memória, né, e de velocidade. Então, é isso que a gente vai tratar aqui, né? Claro que eu não vou esgotar esse assunto, eu nem poderia, nem tenho capacidade para isso, né? Nós vamos ver rapidamente alguns tópicos que eu julguei interessantes. Outros tópicos eu esqueci, lembrei depois, só de, podia ter colocado aquilo, até falei para ele, não, já tem 130 slides. Então, minha culpa, hein? Não deu, aí eu não sei, não gostaram da ideia. Assuma a culpa, hein, Fábio? Assuma a culpa, viu? Não, mas também, né? Porque senão a pessoa ia estar babando aqui, dormindo na palestra, ia ser horrível, né? Então, pessoal, alguns aspectos importantes aí quando você vai programar, um programa de forma genérica, né? Para fazer um programa eficiente em si, né?
conhecer bem o compilador, até eu não fui tão enérgico, mas tem que conhecer muito bem o compilador, conhecer bem a CPU. Não pense que a CPU é uma caixinha preta e que isso vai ficar por isso mesmo ali. Ah, não, aqui é tudo igual, é só portar o meu código e roda, né? Procure utilizar o tipo de dado mais eficiente. O tipo de dado mais eficiente a gente vai ver aqui que nem sempre é o menor. É, e evite utilizar funções de biblioteca. Alguém vai querer me bater, né? Não, não estou dizendo para não usar, estou dizendo para evitar, é diferente, né? Ah, o Daniel há pouco falou que eu gosto de escrever. Eu gosto de escrever minhas próprias funções. Eu também adoro, né? Não só por portabilidade, mas para saber exatamente o que está acontecendo. Tanto que eu vai lá e usar um sprintf, eu sempre vejo, né? Vai lá, usa um sprintf, linguagem C não presta. Eu só usei o sprintf e o código já estourou a memória do chip, já deu mais de 8k, mais de 4k. Infelizmente é assim, né? Mas por que você usou o sprintf? Foi obrigado? Tinha alguém com uma arma na cabeça? Usa sprintf! Não! Né? Lá no sul não acontece isso, eu não sei aqui, né? Num grande centro, como São Paulo, eventualmente, pode ser que aconteça. Né? Mas lá não acontece. Então, pessoal, realmente tem que sempre pensar muito bem, né? E não é só funções assim genéricas como o sprintf, né? Mas outro dia eu estava conversando com um amigo meu também sobre senos e cossenos e tal, e ele estava com um problema porque a implementação de arco tangente do compilador estava errada. Pois é, quando o compilador erra, o que o cara faz? Não faz? Diz, chefe, não dá para fazer esse projeto ali, porque o compilador não sabe fazer arco tangente. Não, vai lá e faz o teu arco tangente, vai para uma tabela, resolve. Né? Eu acho que é todo mundo no seu dia a dia resolver problemas. Né? Ainda não aconteceu um problema insolucionável. Né? E programe de forma a auxiliar o trabalho do compilador. Pessoal, já estou vendo que eu estou demorando mais do que eu tinha para deixar. Então vamos lá. Né? Um pouquinho sobre tipos de dados e alocação de memória. Aquela velho dilema, né? Silent versus unsilent. O que é melhor? O que eu uso? O que eu não uso? Né? Tem diferença realmente de performance entre usar silent e unsilent? Será? Né? Lembrando que o tipo padrão, né? O default do inteiro em C é silent. Né? Então o cara vai lá e sai metendo silent. Inteiro. Int isso, int aquilo e tal. E daí? Será que não muda nada? Tem uma diferença, né? Chama-se extensão de sinal. Né? Para quem não sabe, olha aí, ó. Um número, uma variável, um tipo de dados, quando ele é representado sem sinal, né? Unsigned. Então, por exemplo, uma variável char lá de 8 bits. Os 8 bits são utilizados para representar o dado. Quando você faz uma atribuição de um char de 8 bits para um int de 16, acontece o zero fio. Né? Pessoal, há pouco foi comentado sobre assembly também e tal. Né? Assim, eu não queria ser chato, mas a gente vai falar bastante de assembly hoje, tá? Então, espero que vocês não tenham uma dor de barriga. Aí, as pessoas que odeiam assembly, por favor, não me ameacem de morte nem nada, eu não sou terrorista, tá? No caso das variáveis com sinais, assignment, olha só, o sinalzinho lá no char está lá no bit mais significativo. Quando tu faz uma atribuição... eu falo bastante tu. Quando tu faz uma atribuição de 8 para 16 bits, olha lá, ó, tem a extensão de sinal acontecendo ali. Ó. O que o compilador tem que fazer? Ele tem que copiar o bit de sinal para a parte mais significativa do inteiro. Pô, só por aí o cara já está vendo que dá mais trabalho. Mas será mesmo? Pode ser que não. Dá. Né? Então tá lá, ó. No PIC 18, pena que na apostila não ficou tão claro, porque é preto e branco, né? Mas vocês estão vendo uma atribuição aqui, ó, de um UCV, Unsigned Char Variable, que nome, né? Para o UIV, que é um Unsigned Int. Né? Então eu fiz em assembly aqui, na verdade, o código gerado por um compilador. Né? Aí vocês estão vendo que aqui é a cópia da variável que está selecionando o banco, e aqui
O que, que é isso daqui? É o zero fio, tá? Então, ó, ele fez a atribuição e colocou uma instrução adicional para fazer o zero fio. Quando a gente fez a mesma operação usando um tipo de dado sinalizado, olha só a turminha que apareceu a mais. Isso daqui é a extensão de sinal, tá? Ah, então, mas é duas instruções só a mais, né? Isso não é nada. Então, olha lá, animação bonita. A versão Unsigned, 8 bytes e 8 ciclos. Ah, peraí, antes de mais nada, deixa eu só fazer um parênteses aí antes de me crucificarem. 8 ciclos é 8 ciclos de clock, né? Nós não estamos falando de marketers, né? Aqui dizendo, eu vou sempre me referenciar a clock de máquina e não ciclo de máquina. Né? A microchip é dividido por 4, o clock internamente e tal, e aí eles falam, a instrução é um ciclo de máquina, mas é 8 ciclos de clock. Tá? E a versão Cyber ocupa 12 bytes, eu também vou falar em bytes e não em words, senão a gente não consegue falar a mesma língua com todos os chips. Né? Então a versão Cyber ocupou 12 bytes e 12 ou 13 ciclos, porque tem uma instrução condicional. Estão vendo que já não foi um bom negócio usar Cyber nesse caso aí. Né? No caso dos MSP 430, para quem gosta aí de MSP, eu também gosto, né? Vejam só, nós temos duas instruções aqui, ó, que fazem a movimentação no unsigned, e a mesma coisa aqui, ó, e tem uma instrução adicional. Aqui no MSP foi uma só. SXT é uma instrução específica para extensão de sinal. Quer dizer, o cara que conhece a plataforma sabe, minha plataforma tem instrução para extensão de sinal. Então o código vai ser um pouco mais otimizado, mas ainda é maior. Olha lá, 8 bytes e 7 ciclos contra 10 bytes e 15 ciclos. Então continua não sendo um negócio muito bom usar Cyber. Aí tem a questão de que algumas operações também sofrem impactos negativos pela utilização de Cyber. Olha lá. Eu fiz aqui uma divisãozinha de 16 bits no HCS08. A versão Unsigned precisou de 118 bytes de flash e 238 ciclos de máquina. Novamente, nós estamos falando em marketers, né? Aqui é ciclo real. Os HCS08 tem uma divisão por 2, o bus clock deles é metade do clock. Mas nós estamos falando aqui em clock real, tá? A versão Cyber da divisão ocupou 160 bytes, ó, mais memória e mais ciclos para ser executado. Então também não é um bom negócio nessa plataforma. Aí quando a gente vai para a ARM7, fazer uma divisão com um inteiro de 32, que é o nativo, né? Aí nessa plataforma a gente vê que também é menor o código unsigned, só que aqui a gente está vendo uma coisa um pouco estranha, né? Que o código é um pouquinho mais lento em unsigned do que signed. Realmente acontece isso, só que também tem um detalhe aí, né? Que não aparece no slide, mas está numa observação aqui dentro da apresentação, é que se o número sinalizado for negativo, aí o tempo é maior do que o unsigned, tá? Então, na pior das hipóteses, tem um empate técnico. Ainda sobre essa questão de tipos, eu quero mostrar um negócio para vocês bem interessante, que provavelmente vocês já sabem. Se não souberem, vai ser uma boa oportunidade de acompanhar isso. Que os tipos nativos das máquinas tendem a ser mais rápidos do que o menor tipo, em alguns casos, né? Aqui eu fiz uma funçãozinha fatorial, uma com char e outra com int, tá? Antes que vocês digam assim, vocês vão falar, mas aqui vai dar um estouro, porque o char rapidamente não vai representar aqui o fatorial. Eu sei, mas não faz mal. Eu não quero saber o resultado, eu só quero ver quanto tempo demora, tá? Aí eu fiz uma comparação para vocês aí. Ó, peguei vários compiladores com níveis de otimização bem elevados, estavam todos eles. E testei a velocidade de execução daquelas funções. Então tá lá, ó. O C fatorial e o I fatorial de 10. Novamente, o C fatorial de 10 extrapola a capacidade de representação do char. Mas não faz mal. Para todos os efeitos, ele fez a conta. Só jogou fora o resultado. No Coldfire V1, mas a gente não vai usar isso, né? Então não faz mal. Então, no Coldfire V1, olha só, o C fatorial...
Executou em 107 ciclos de clock, enquanto o fator Elkin inteiro executou em 64. A mesma coisa se você ver para ARM. Aqui, quando eu digo ARM, é ARM. Né? O ARM tem dois estados de execução, né? O estado ARM e o estado Thumb, que é 16 bits. Né? Eu fiz essa comparação para vocês verem aqui. Porque às vezes tem aquela coisa de marketing assim, ah, é tantos por cento mais rápido em Thumb do que em ARM. Mas como pode isso? Daí está realmente provado aqui, que em vários casos vocês vão ver que o ARM, executando o código de 32 bits, realmente ele é mais rápido, só que o código é muito maior. Então olha lá, ARM, Thumb, Cortex-M3, MIPS-32 e MIPS-16. Para quem não sabe isso aqui, o cara falou, meu, MIPS, nunca ouvi falar. Ouviu sim, é o PIC-32. Né? PIC-32 usa o M4K, aquele core da MIPS. Roda também dois tipos de instrução, MIPS-32, instruções de 32 bits, e MIPS-16, instruções de 16 bits. Vocês podem ver aqui que em todos os casos, sem exceção, essas plataformas de 32 bits executam mais rapidamente o código com inteiro do que com char. Então não é um bom negócio usar char nesse tipo de plataforma, pelo menos não pra, em termos de velocidade. Ah, mas em tamanho de código também não, né? Porque olha só isso daí. Esse gráfico aqui eu mostrei o tamanho de código de cada função. Em todas elas, a função calculando o fatorial com inteiro, ela é menor do que a função com char. Tá? Então, ó, deixa eu falar desse lado aqui também, tá, senão vocês só vão reclamar. Olá, pessoal. Então vocês podem ver aqui desse lado também que acontece isso que eu falei lá do outro lado. Tá? Realmente, os códigos lá são menores utilizando inteiros. Na verdade, tem vários fatores, depois a gente vai falar sobre isso ainda. Tem a questão de tipos inteiros locais. Isso é uma coisa bem importante. Eu falei depois, era nesse slide. Variáveis locais devem preferencialmente utilizar o tipo de largura de barramento da CPU. Por que será? Porque basicamente o tipo local, ele é armazenado num registrador da CPU. Quanto mais registradores a tua CPU tem, melhor. Né? Então, se tu utiliza um tipo de dado que não é exatamente o tipo da largura do barramento de dados do processador ou do tamanho dos registradores da CPU, você vai ter sempre uma perda de performance. Por quê? Porque sempre vai acontecer aquilo que eu mostrei para vocês lá. Ou pode acontecer um zero fio, ou vai acontecer uma extensão de sinal, vai estar acontecendo sempre aquilo ali. Ao passo que se você utilizar um tipo de dado inteiro, local, do mesmo tamanho, inteiro não, desculpa, o tipo de dado local, do mesmo tamanho, né, do barramento, dos registradores da tua CPU, o desempenho com certeza vai ser maior. Esse aqui é um tema interessante, pessoal. Eu até estava conversando com o pessoal no almoço, campo de bits, né? Estruturas. Na verdade, eu só vou falar em estruturas aqui em campos de bits, tá? Me perdoem, tem várias coisas legais sobre estruturas e algumas coisas ilegais que eu ia falar e tal, mas acabou não dando tempo, não teve espaço aí, só 130 slides, né? Então, olha só, um campo de bits, você pega e cria uma estrutura definindo os tamanhos de cada campo. Né? Nesse caso, eu vou mostrar para vocês só campos de bits unitários, tá? Como esses ali, ó. Meu campo de teste. Três campos unitários unsigned char. Olha só que interessante isso. Vários livros e tal, a gente sempre lê, né, livros escritos para plataformas grandes, que utilizar campos de bits é ineficiente. Mas eu quero mostrar para vocês que em plataformas pequenas isso não é verdade. Quando o compilador sabe o que é um campo de bits, quando ele não sabe, realmente é melhor não fazer. Né? Mas quando ele sabe e ele consegue enxergar o que o programador quer fazer, um campo de bits é super interessante. Olha só esse exemplo com HCS08. Uma atribuição de um bit aqui no campo de bits. Uma instrução assembly. Uma atribuição, ó, eu estou usando como um flag. Percebem? Lá eu também vou usar uma variável como um flag. Uma variável de 8 bits. Se fosse 16 era pior, né? Porque o chip é de 8 bits.
Atribuição aqui, uma instrução. Atribuição aqui, três instruções. E eu estou usando para fazer o mesmo serviço. Tá? Animação bonita. 2 bytes de flash lá, ó. 2 bytes de flash, 1 bit de RAM, 10 ciclos de clock. Com 1 byte, usando um flag de 1 byte, tu gastou 6 bytes de flash, 1 byte de RAM, 8 vezes mais memória, e 16 ciclos, ou seja, é tudo pior. Tem nada que é melhor. Tá? Ah, mas aí alguém pode falar assim, não, mas espera aí, as atribuições é uma coisa, mas usar é outra. Né? Então tá, então vamos usar. Tá lá. Eu vou usar fazer um teste de 1 bit lá. Ó. Se a variável aqui for verdadeira, tanana. Né? Uma instrução assembly. Se essa variável de 8 bits for verdadeira, tanana. 2 instruções assembly. É, acho que nós temos um vencedor. Olha lá, 3 bytes de flash, 1 bit de RAM e 10 ciclos para a versão usando o campo de bit. 5 ou 6 bytes de flash, 1 byte de RAM, 8 vezes mais memória, né? A gente não está economizando pouquinha memória, nós estamos economizando muita memória. E eu posso apostar com todo mundo aqui que todas as aplicações de vocês têm flags. E não é um flagzinho. Às vezes tem 10, 20, 30. Então imagina a economia de memória e de otimização de código que está fazendo aqui, reduzindo esses tamanhos de tipos de dados aí. Tá? Ah, mas é no HCS 08 só. Nos outros não vale, isso não vale. É tudo mentira o que ele está falando. Ah, então tá bom. Então tá, no PIC 16 e no PIC 18. Vamos ver se não... é mentira. Tem uma instrução BSF lá, bit7F. Tá lá, ó. Setou bit. Uma instrução. Setar um registrador, uma variável, no PIC. 2 instruções. Ah, então peraí. Quanto que dá isso aí mesmo? Vamos ver. Uma word. Aqui não teria como fazer, eu estou fazendo a comparação PIC com PIC, tá? Mesmo porque não dá para falar 1,5 bytes de memória flash ocupada. É, 1 bit de RAM e 4 ciclos de clock. No outro lado, lá, 2 words de flash, 1 byte de RAM e 8 ciclos. Viram que a versão byte perde em performance e ocupa mais memória. O teste de bits, como foi feito no outro lá, ó. Se vocês queriam ver o assembly, né? Eu esqueci que vocês são amantes de assembly. Então tá lá. 2 instruções, 3 instruções. Tá? Precisa ver o assembly do MIPS. 2 words de flash contra 3. 1 bit de RAM contra 1 byte inteiro. E a velocidade também é menor. A velocidade é maior no caso da operação com campo de. Olha só, daí alguém pode falar assim, ah, mas isso só vale para plataforma pequenininha, não é uma plataforma de 16 bits? Já não acontece isso. Então tá, MSP 430. Quero pedir perdão a Renesas, porque eu não incluí Renesas aqui. Um dia eu vou incluir, tá? Então tá lá, ó. MSP 430. Uma atribuição de 1 bit lá, ó. O MSP faz com uma instrução. Bis.b. Estão vendo? A atribuição de 1 byte, o MSP também faz com uma instrução. Oh, que legal, né? Então eu não ganhei nada. Né? Não ganhei nada. Ganhou, né? Aqui tu usou 1 bit e aqui tu usou 1 byte. Ganhou 8 vezes em memória. E não perdeu nada em performance e não ocupou nenhuma flecha a mais por isso. Para mim isso é um ganho bem razoável. Tá? Alguns vão falar assim, ah, mas e a portabilidade? Pessoal, portabilidade é um negócio bem legal. Eu também acho. Mas não se esqueça, quando está programando um chip de 1K de flash e 128 bytes de RAM, não dá para pensar só em portabilidade. Ah, e o dia que eu migrar para uma plataforma de 128K, com certeza não vai ser a mesma aplicação que está ali. Tá? Então, vai ter que reescrever? Vai. Se tu migrar esse código para uma plataforma de 32 bits, vai ter um impacto? Vai. Mas, se você é um programador de sistemas embargados, então você tem que fazer o programa caber naquele programinha, porque é o que o teu cliente quer eventualmente. Né? Então tem que usar esses artifícios. Ou dizer para ele, ó, não dá, tem que usar o chip maior. Tá? Teste de campo de bit e o teste de um flag lá.
Aqui o flag, percebam que as instruções do MSP, elas têm uma extensão lá que pode dizer se é um byte ou word, né? De 16 bits. Test.b quer dizer que é um byte, né? Então, olha só, esse teste aqui é feito com duas instruções. Aquele teste lá é feito com duas instruções também. Então, novamente, a gente chegou no mesmo ponto. Ocupa a mesma memória, executa no mesmo tempo, mas ocupa 8 vezes menos memória. Então, campo de bit é interessante. Aí vem o porém, né? Sempre tem um porém. Nunca é um mar de rosas, né? Infelizmente. Máquinas de 32 bits, as que eu tenho contato frequente, pelo menos, elas não gostam de campo de bit. E não se esqueçam que aquelas estruturas que vocês usam no compilador, que tem lá o registrador mapeado em bit, é a mesma coisa, tá? Então, depois eu só quero fazer um comentário aí sobre MIPS e Cortex, mas vamos só ver isso aqui. No Codify, que também é uma plataforma de 32 bits, né, que é da Freescale, o teste, aliás, a atribuição do campo de bit, olha que bonitinho, é uma instrução só. É, mas lá a outra também é uma instrução só. Mas interessante, né? Parece bom. Mas olha lá a performance. A instruçãozinha lá de atribuir, de atribuição de bits, executa em 4 ciclos, a outra em 1. Então, começou a dar problema. Entendeu? Aumentou a plataforma, vai começar a dar problema. Continuando aqui, ó. Meu, isso aí, eu até gostaria de ter uma pessoa da Freescale aqui. Eu sei que eles já conhecem isso. Esse código aqui é muito feio, tá? Mas depois, calma, eu consertei o compilador aí. Pessoal, esse teste de bits ali, olha só a penca de instrução que ele fez, que ele gerou para fazer o teste do bit. Né? Realmente desanima. Né? O teste do byte, duas instruçõezinhas só. Mas aí vem aquela assertiva que eu coloquei lá no começo. Conheça a CPU. Por quê? Porque quando o cara conhece a CPU e olha o código que o compilador já faz assim, esse compiladorzinho podia ser melhor. Por quê? Porque, pô, tem uma instrução para bit lá. Por que ele não usou? Calma. Olha só, só continuando. Olha só a performance sofrível nesse caso. 12 bytes de flash contra 6 na versão byte. 1 bit de RAM contra 1 byte. 8 ciclos contra 5. Aí realmente não valeu a pena. Eu vim aqui ajudar o compilador, porque eu falei, não é possível, dá para fazer melhor do que aquilo lá. E dá, né? Tá aqui a minha versão do teste de bits feito em assembly, com 3 instruções. Tá? Não é melhor do que o testar o byte ainda. Ele é mais eficiente testando bytes, mas já é menos ruim do que aquela lá. Tem que dar uma melhorada naquele compilador ali. Só que esse compilador eu usei o Codewarrior 6.2, tá? É Freescale. Falaram para Freescale, né? Então eu não usei a versão. Esse é aquele Codewarrior para a versão para o Codefire V1. Acredito que o Codewarrior para. Eu não sei onde está o Carlos da Freescale aí. Também nessa altura. Já sumiu. Não, mas é bom, mas tem que melhorar. Não dá para ficar dando tapinha nas costas e dizer, ó, escrito lindo, maravilhoso, lindo. Né? Esse é a versão, é engraçado, a versão do compilador para a plataforma V2 em diante, quer dizer, a outra IDE, só para Codefire, ela não executa, ela não faz esse if feio ali. Né? Então, é que tem que falar com a outra empresa que faz aquele compilador, que é a mesma, né? Para eles melhorarem. Então tá, agora o troço piora de vez, tá? Bits e bytes no ARM executando em 32 bits. Olha só a tripla de instruções para testar um bit no ARM. Tá? Novamente, ó, não se esqueça que quando o cara vai lá, usa a estrutura de campo de bit lá, que está mapeado o registrador, a porta de I/O, acontece isso aqui. Aí, o cara vai pensar, aquela pessoa que nunca entendeu por que tem registrador de 7 clear no ARM, tá aí a resposta para ela. Tá? Porque usando o registrador de set clear, tu faz só uma atribuição. Não precisa ler o registrador, mudar e escrever de novo. É por isso que os ARMs têm aqueles registradores de set, de clear, alguns têm de toggle e tal, né? Para facilitar o trabalho do
do programador, quando ele sabe que estão lá, né? No caso do byte, olha lá, mais eficiente. Ah, e se fosse inteiro, ia ser a mesma coisa, né? O ARM também tem instruções diferenciadas para movimentar bytes, words, de 16 e de 32 bits. Vejam só o impacto aqui, ó. 20 bytes de flash contra 12, 1 bit de RAM contra 1 byte, né? Contra 8 bits, e 8 ciclos contra 4. Quando você muda para o modo thumb, porque na verdade, vamos ser sinceros, ninguém programa ARM em ARM, né? O cara programa até, é verdade e tal, mas quando o código começa a ficar gigante, ele, mas, pô, eu acho que eu vou ter que mudar as minhas funções para thumb, né? É melhor? É, tem um impacto em performance? Tem, só que gera mais instruções, né? Só que as instruções são de 16 bits, contra as de 32 do ARM, né? Então vejam aqui, ó. No caso do ARM executando em thumb, nós temos 12 bytes contra 6 e 9 ciclos contra 4. Vejam, não vale a pena usar campo de bits no ARM, né? Lamento. Ah, só antes da gente partir para o alinhamento de dados, que é outra história, só queria lembrar o seguinte, que os PIG32, ou seja, MIPS, e os Cortex-M3, eles incluem, cada um da sua forma, maneiras de tu manipular bits de forma mais eficiente, que é aquelas operações atômicas, né? Ou seja, no Cortex-M3 tem aquela área que eles chamam de bit bending, né? Que você escreve num byte e ele seta um bit de uma outra área. Tem uma correlação estabelecida pelo fabricante, mas então, você escrevendo numa word, você afeta um bit. Então, eles distribuir os bits sequencialmente em words. Claro, numa máquina com gigas de faixa de endereçamento, o cara pode se dar ao luxo de fazer isso, né? Então lá é muito mais eficiente, mas aí você tem que programar focando naquilo lá, que nem sempre é possível, tá? No MIPS também existe isso, né? De outra forma, mas existe. Agora falar um pouquinho de alinhamento de dados, que é outra coisa que normalmente a gente não dá atenção nenhuma, né? Por exemplo, um ARM. Todo mundo gosta de ARM, né? O ARM 7, especialmente, ele tem um problema que ele não consegue acessar bytes, words, né? Aliás, dados de maneira geral, fora do alinhamento padrão dele. Então, uma word tem que ser alinhada em word para ele poder ler, né? Então, o que acontece? O cara vai lá e cria uma struct igual eu fiz aí, mas sum vale só para um struct, tá? Um char, um int e um short int. Aí o compilador joga isso na memória desse jeito, tá? Percebam uma coisa. Isso até tem uma documentação da ARM explicando por que o cara tem que tomar cuidado com isso. Tu tá usando efetivamente 7 bytes de memória, mas está ocupando lá dentro do chip 10. Por quê? Olha lá. Essa word aqui não consegue fugir o alinhamento padrão do chip. Ela tem que ser alinhada aqui, ó, de word em word. Então aqui acabou a word nesse ponto. Então começa aqui. Ela não podia estar começando aqui em cima. Isso foge ao esquema de alinhamento da CPU. Tá? Qual é o problema aqui? É que tu jogou esses 3 bytes fora. Simplesmente jogou fora, não vai usar. Né? Então, se tu colocasse isso aqui dentro de um R e repetisse 1000 vezes, teria 3000 bytes jogados fora. Né? Ah, mas ocupa tanta memória? É, tem problema que tem que conhecer. Olha lá. Isso é uma coisa óbvia, né? Chip de 8 bits não tem esse problema. De 16 e 32, tem. No 16 bits é menos problemático isso, né? Porque ele só tem um alinhamento, tem que obedecer o alinhamento de 16. Aí tem um outro detalhe interessante que o programador tem que ter consciência disso, é que algumas plataformas permitem acesso não alinhado à memória, né? Gerando uma disposição como a que está aqui, ó, tá? O CodeFire, né, dessas plataformas que a gente está olhando aqui hoje, quer dizer, essa noite, né, mas nem anoiteceu, né? O CodeFire, o Cortex e o MIPS permitem acesso não alinhado à memória, tá? Então,
Você declara daquela forma ou declara variáveis lá à vontade e ele vai alinhando sequencialmente sem ter problema de alinhamento, né? Sem ter aqueles gaps lá. Vejam, olha a diferença. Nessas plataformas a tua structure ocupou exatamente o tamanho que tu tinha planejado. Aí eu coloquei só para ficar aqui de recordação, que é óbvio que sempre tem um jeitinho, né? Tem que dizer para o compilador fazer, senão ele, por definição, ele não faz. Então tem alguns modificadores, pragmas e tal, que tem que usar nas plataformas. Tá? Estão aí. Tem mais um detalhe. É, isso é importante, assim, tá? Isso já mais tem a ver com o cara do hardware. Né? Mas é importante fazer o programador saber. Acessos não alinhados, como aqueles que a gente viu ali, em várias plataformas, eles usam ciclos adicionais de memória para serem efetuados. Então, o que acontece? Mesmo a minha plataforma permite, tudo bem, permite. Mas vai ter um impactozinho, em alguns casos, que vai demorar um ciclo de clock, por exemplo, a mais, para ela completar a operação. Então, daí o cara já vai, se está buscando performance, pode não ser tão interessante, eventualmente, usar dado não alinhado. Aí tem outra questão, né? Eu coloquei lá, o cara passando a bola para o compilador. É claro que o programador também tem que fazer a parte dele, né? Então, pegando uma estrutura como essa que está disposta aí, ó, e olhando o desperdício de memória, tá? O simples rearranjo dos campos aí dentro da estrutura permite melhorar muito a utilização da memória. Olha lá, nesse caso aí nós estamos com 8 bytes e ocupando 12 da memória. Se tu declarasse aqui, ó, os chars, um seguido do outro, seguido pelo short, que daí mantém lá, e o int, fica todo mundo alinhado, ninguém tem problema de alinhamento, e a gente está ocupando exatamente a memória necessária, não está desperdiçando. Tá? Isso é uma coisa bem básica, né, pessoal? Mas eu acho que em algum momento ou outro, ou o cara esquece, ou ele não lembra mais, ou sei lá, decidiu esquecer. Eu coloquei agora nesse pedaço da nossa apresentação alguns estudos de casa. Eu peguei algumas coisinhas do meu dia a dia lá e trouxe aqui para vocês ver, para a gente compartilhar algumas experiências interessantes. Por exemplo, uma delas são os timers. Né? Todo mundo aqui deve usar timers na aplicação. Vai lá, cria uma variávelzinha controlada por um timer de hardware. E vai lá, eu quero temporizar 200 milissegundos. Seta a variável lá para 200, espera a passar 200 e vai fazer alguma coisa. Né? Eu quero mostrar para vocês que tem duas formas de fazer isso. Né? A forma incremental e a forma decremental. Né? Claro que não tem graça perguntar isso a essa altura do campeonato, mas qual é a melhor? Né? O cara vai falar assim, as duas são equivalentes? Não são. Né? Normalmente, né, praticamente todas as plataformas que eu conheço, a versão decremental é mais rápida e mais eficiente. Tá? Novamente, um outro gráfico bonito. Olha só, aqui eu fiz uma comparação interessante. Eu peguei timers incrementais, né, e considerei eles sendo os 100%. Tá? Em cada plataforma, eu estou mostrando aqui para vocês o quão mais eficiente, né? Aliás, qual é a porcentagem relativa de velocidade da versão decremental em relação à versão incremental. Por exemplo, aqui no HCS08, eu usando um timer decremental, ele executa em 93% do tempo que executa o timer incremental. Pô, então não é. Tem uma diferença. Tá? Pique. Mesma coisa, MSP é a mesma coisa, Codify, ARM não. O ARM é indiferente para ele. Tá? Mas nas outras plataformas, inclusive MIT e inclusive o Cortex, né, a versão decremental é mais eficiente. Tá, pessoal? Aí tem outro lado da moeda, né? Normalmente no timer o que o cara faz? Vai lá, eu faço muito, eu não posso falar com vocês, né? Mas o que eu faço?
Eu tenho uma variável que é controlada lá pela interrupção, eu seto ela com um valor, por exemplo, e espero ela ir incrementando até chegar em zero. Quando ela chega em zero, controlada lá pela interrupção, eu dou seguimento, às vezes, à minha máquina de estado, ou seja lá o que eu estou fazendo. Né? Novamente, ó, se tu estiver usando a versão incremental, a comparação lá no teu programa vai ter que ser desse tipo aqui, ó. Se VA for igual a um valor, né? Ou seja, se ela for igual àquele valor, faça isso. Na versão decremental, não. Só testa ela contra zero. E olha, todas as plataformas que eu conheço, o teste contra zero é mais eficiente do que o teste com um valor qualquer. Óbvio. Porque sempre você vai ter que ter um parâmetro, um operando na instrução. Então, isso vai ser menos eficiente. Tá? Então, só para lembrar disso, eu coloquei lá. Ó, até a animação ficou bonitinha dessa vez. Mais eficiente. Né? Outra coisa interessante, isso aí é alguma coisa que as pessoas não dão valor e às vezes a gente é levado erroneamente a acreditar que isso é menos eficiente. Eu tinha uma funçãozinha para escrever num display com KS0108. Um displayzinho gráfico lá, que todo mundo deve conhecer. Quem não conhece é aquele display mais burro que existe. Não existe um display mais imbecil do que ele. Esse controlador não faz nada, tem que fazer tudo por ele. Tá? Nem fonte ele tem dentro. Tá? Fonte de caracteres. Né? Então, eu tinha uma função para escrever no display. Ela tinha dois parâmetros. Ó. O RS, que é o pino de RS, que seleciona se é comando ou dado que está mandando, e um parâmetro que é o dado. E aqui, perdoem, eu não programo desse jeito feio aqui, tá? Feio não, né? Mas fica meio estranho ser assim, uma linha seguida da outra, tal. Não acho isso claro. Só tá aí para caber no slide, tá? Não fiquem falando mal de mim. Não por isso, pode falar outras coisas. Aí eu peguei aquela função e fiz o seguinte, tirei um parâmetro dela e transformei a função, ó, em duas funções separadas. Uma para escrever dados e outra para escrever comandos, né? Então agora tem duas funções fazendo quase a mesma coisa, com um parâmetro a menos. Pessoal, só para lembrar vocês, caso vocês não lembrem mais, né? Vocês lembram que os parâmetros são passados pela pilha? Né? Na verdade, isso não é totalmente verdade. Deixa eu reformular. Na verdade, os parâmetros são passados pelos registradores da CPU, quando dá. Aí quando não dá mais, aí ele usa pilha. Né? Então, quando tem pouquinhos parâmetros, né, quando tem pouco parâmetro na tua função, ele usa os registradores que tem na CPU e beleza, chama a função, é um desvio com a subrotina, pá, e funciona tudo beleza. Só que o HCS08 ele tem um problema. Ele só tem um registrador útil. Né? Não é que ele é ruim. Né? Mas para essa função, só pode usar o acumulador. Ele tem mais um par de registrador que chama HX, que seria muito complexo o compilador utilizar esses registradores, que eles não são focados como acumuladores, para essa tarefa. Então, a gente tem que pensar o seguinte, eu aqui nesse caso, essa função era para ser executada por um HCS08. Eu tinha que pensar, pô, se eu estou chamando a função e eu tenho um parâmetro a mais, ele já está indo pela pilha, porque pelo acumulador não dá, não cabe, tá? Então, eu fui levado a reescrever aquela função em duas. Aí, a gente pega o map file, né, que vocês devem conhecer muito bem. Se não conhecem, gostaria de convidá-los a conhecer, porque o map file é o seu melhor amigo, sabe? Esqueça o cachorrinho. O map file é o melhor amigo do programador, tá? O map file te diz tudo. Ele não te esconde nada. Por exemplo, olha só nesse caso aqui. A minha função write byte lá, ó, estava ocupando 24 bytes da memória do programa. As minhas duas funções agora ocupam 16 cada uma, 32. Negocinho, né? Fiz um bom negócio, né? Não, mas a gente não deve ver tão pequeno assim o mundo. Olha só, a minha função GoToXY, que fazia o deslocamento do cursor lá, ó, ela ocupava 50 bytes na versão com uma função escrita. Quando eu mudei para a minha versão com duas funções, aquela função caiu para 41 bytes.
opa, então teve um ganho. Teve, mas não é só esse. A minha função display on-off lá ocupava 27 bytes, agora ocupa 23. A minha função set start line ocupava 15, agora ocupa 14. A minha função .xy, que é para plotar um pontinho na tela, ocupava 65 bytes, agora ocupa 63. A minha função putchar, que como eu disse para vocês, ela vai, obviamente, né? Ela vai desenhar um caractere na tela, mas como não tem fonte, então por isso que essa função é grande, não me xinguem. Meu, cara, usou 878 bytes para colocar um caractere na tela. É, eu tenho que desenhar o caractere, ele não está pronto, tá? Então, ela ocupava 878 bytes e agora ela passou a ocupar 874. Ou seja, a gente teve um ganho bem razoável no espaço de código aí. Redução de 17 bytes. Vejam, né? Aparentemente uma operação que deveria aumentar o código, né? Ó, eu transformei, eu passei de uma função e fui para duas. Isso deve aumentar o código? Não, na verdade reduziu. Por quê? Porque eu tinha muitos parâmetros, né? Então, eventualmente, se tu puder chamar uma função sem parâmetros ou com poucos parâmetros, preferencialmente algum, nesse caso aí, aí outra, pique é a mesma coisa, tá? Não vamos... Ah, não, pique, ah, pique tem um monte de registrador, é tudo registrador SFR, né? E registrador SFR no pique é a mesma coisa que RAM. Então, é bem até complicado dizer o que é RAM e o que é registrador, porque é tudo a mesma coisa, né? Pilha, então, é mais complicado ainda dizer o que é. Tá? Entendeu? Aqui ó, é uma questão bem interessante. Essa questão de redução pelo aumento do código. O nosso código se aumentou e o código gerado diminuiu. Aqui alguns detalhes sobre uma interpolação que eu estava fazendo. A primeira versão da minha interpolação era lá, era tudo com inteiro. Pessoal, inteiro nessa plataforma era 16 bits e a minha plataforma é de 8. Tá? Essa função ocupa 376 bytes de flash e executa em 1188 ciclos de clock. Meu! Que monte de montoeira de ciclo, hein? Eu peguei e falei o seguinte: bom, eu não preciso de inteiros, eu posso viver com char, né? Não sou tão entusiasta assim, não preciso de inteiros. Meus números convivem com char, eles cabem lá. Beleza, traduzi para char, né? É, lembrando que a gente teve que fazer um cast aqui, porque o plain type do char é unsigned, né? E aí para a nossa função funcionar, eu precisava fazer um cast para sinalizado. Ó, só de mudar essa função aí para char, reduziu o tamanho do código a 357 bytes de flash e 1060 ciclos. Não foi uma redução grande assim, né? Eu peguei aqui, ó. Isso aqui a gente faz por observação de código. Eu olhei lá o código que ela estava gerando e disse: pô, esse código aqui para essa operação porcento tá muito grande. Tá feio. Tá? Aí eu fui lá ver o quê? Pô, o compilador estava tratando essa operação, ele estava tratando como signed os operandos. Estava tratando os operandos como sinalizados. Não, mas não pode isso. Então o que, que o cara faz? Não tem solução? Tem. Força ele a considerar que o operando é não sinalizado. Coloquei lá, esse tipo de char eu tinha definido antes, né? É um unsigned char. Então com isso daí, ó, só fiz isso ali, reduzi para 311 bytes de flash e o tempo de execução caiu para 802 ciclos. Mas aquilo ali o cara só faz olhando o código assembly que o compilador gerou, né? Não dá para ir no chutão. Aí eu fiz uma outra versão da função sem usar valores sinalizados. Então eu tive que tratar a questão de um número ser maior ou menor que o outro, lá no caso da interpolação. Então o nosso código aumentou um monte aí, ó. Estão vendo? Só que o tamanho dele gerado em assembly diminuiu, olha lá. 292 bytes e 628 ciclos. E como é que está o tempo aí? Está chovendo? Não, o tempo da palestra. Está tranquilo. Está tranquilo, está beleza. Tá, falta mais duas horas, então. Aí, pessoal, a versão derradeira de otimização aqui pra mim, onde eu parei, foi o seguinte. No meu caso lá, eu tinha diferença no eixo X constante. Então, pra que eu vou ficar passando, deixando a função tratar um valor que a diferença sempre é constante? Então, eu substituí lá o valor constante 20
2020 lá, né? Claro que isso daí já, a função deixou de ser genérica, e aí a gente reduziu para 254 bytes e 558 ciclos. Olha lá, vejam, para eu fazer a mesma coisa, eu estava com 376 bytes e 1188 ciclos quando eu comecei, e caiu para 254 bytes e 558 ciclos. Tá? E a gente não está fazendo mágica, só está escovando bit, né? Como o Anderson gosta de dizer. Alberto. Só que, olha só, tem o outro lado da moeda. Né? Nós planejamos migrar aquela aplicação de 8 para 32 bits, né? Usando a plataforma Plexus da Triscale. Nós vamos sair daquele HC08 e migrar o software. Né? Aliás, uma operação super fácil, ela vai lá, muda o target e migra de 8 para 32 bits, super fácil. Tudo bem. Só que aquele código de 8 bits que a gente tem lá vai ficar bom no CodeFire daí? Será? Será que vai ser tão bom como ele era no HCS? Olha lá, eu peguei a minha função usando o Sharp. 358 bytes em flash e executo em 222 ciclos. Agora, olha só se eu usar inteiro. 340 bytes e 156 ciclos. Então, novamente, aquela velha, velha história. Mudou a plataforma? Reveja o seu código. Se é um problema de otimização, se é por eficiência que você está trabalhando, buscando, é bom rever. Porque o que é bom para um, não é bom para o outro. Às vezes. Às vezes é, mas nem sempre. Aqui a gente vai ver algumas coisas, na verdade, vários slides daqui adiante, nós vamos fazer alguns estudos relacionados a... O caso aqui vai ser HCS08, mas tem muita coisa aqui que serve para outras plataformas, assim, genericamente falando. Essa primeira aqui, não. No caso da HCS08, os primeiros 256 bytes da RAM deles, na verdade não é RAM, da faixa de endereçamento deles, eles têm um modo de endereçamento especial para acessar aquela área. Né? E aquele modo de endereçamento, que é endereçamento direto, ele é mais rápido do que o endereçamento estendido que acessa toda a memória. Né? Então, eu vou conversar sobre isso. Nós vamos ver também algumas coisas sobre a relação de acesso da memória e a utilização, as referências aos símbolos. E também vamos falar da pilha. A pilha é a culpada de muitas falhas de hardware aí, que o cara está escrevendo software e o programa dá uma pane inexplicável. Muitas vezes é a pilha. Não é para mim. Utilização da página direta dos HCS08. Aqui é só para mostrar para vocês, ó, que eu estou trabalhando em cima do arquivo BRM, o arquivo de configuração do Linker. Então, vem lá, ó, a minha RAM padrão. Pronto? Será que era para mim? A minha RAM padrão fica nesse segmento, nesse placement aqui, né? Quando, por padrão, o compilador não guarda nada lá. Né? A gente está usando um modelo de memória small aqui. Né? E esse modelo, ele trata toda a memória com 116 bits, a faixa de endereçamento, então 64K de memória. Então essa área de endereçamento direto, ele não usa. Então, eu já vi muitas vezes isso acontecer, o cara estava escrevendo um programa e falou assim, meu, acabou a minha RAM. Mas como? Eu só usei um pouquinho e já acabou. É porque o compilador não está usando aquela RAM que tem lá no começo, na página direta. Então, com essa instruçãozinha ali para o linker, você habilitou isso. Mas isso não é a maneira mais eficiente ainda, tá? Analisando o Mapfire, e a gente vai ver depois as maneiras mais eficientes de fazer aquela operação que a gente viu agora, os Mapfires vão te dizer o quê? A estrutura e a disposição das funções e os dados na memória. Tudo. Todos os símbolos, as variáveis, as funções que está usando vão estar lá mapeadas, tá? Isso num bom Mapfire, gerado por um bom linker. Alguns são sofríveis, tá? Então, mas quem sou eu para criticar os ruins? Falo só dos bons. Verificação de utilização e referência de funções a dados. Isso é bem interessante, tá? Porque aqui a gente consegue achar
quem é que tem que ser otimizado? Porque às vezes o cara vai otimizar o pedaço errado do programa. O cara vai lá, perde um tempão. Não, vou melhorar isso aqui, o código é executado uma vez. Não adianta nada, né? Então, a gente analisando a tabela de referências ali, a gente pode descobrir lá quem tem que ser otimizado e quem não precisa ser, ou não vai ter tanto impacto em ser otimizado. Então eu coloquei aqui, ó. Aqui nós estamos vendo um map file gerado pelo Goldwater, lá, o IDE da Freescale, né? Então, olha só. Ele te dá alguns dados interessantes. Por exemplo, muita gente esquece que o compilador, ele não gera só aquele código que tu escreveu. Porque precisa de mais código para fazer o programa funcionar. Ah, mas em assembly eu não faço isso. Depende, né? Por exemplo, é que às vezes o cara vai lá e declara uma variável e diz variável é igual a tanto. E pronto. Daí ele acha que não gera código nenhum. Acontece que o compilador tem que colocar lá no início do programa, antes de executar o teu main, um negócio que é o startup, que vai inicializar as memórias, né, todas as variáveis estáticas também, né, da tua aplicação. Vai inicializar a pilha, né, porque se imagina, tu vai fazer um desvio com a subrotina, acontece a interrupção e a pilha está num local incerto e não sabido. Complicado. É? Então, tudo isso é feito por essa área de inicialização. Né? Em algumas plataformas, por exemplo, o Coldwater, aqui tem quando você cria um projeto, você pode escolher uma opção, porque isso aqui é ANSI, tá? Ah, eu não quero. Quando tu não quer, aí sai do ANSI. Né? Nem todo compilador permite, nem todo ambiente permite. Né? O Coldwater tem a opção de dizer assim, ó, eu quero uma inicialização não ANSI. Então, o que ele faz? Ele não inicializa nada, nenhuma memória. Tá? Memória variável. Tá? Então, cabe ao programador inicializar. Ah, é bom? É, porque boa parte dessa área de inicialização aqui vai pro lixo. Não usa, não aparece isso aqui. Só que aí você vai trazer para si a tarefa de inicializar. E isso aí, às vezes, é meio complicado. Né? Parece simples, mas nem sempre é. Veja que aqui o Mapfire também está dando algumas informações interessantes para nós. Nesse caso desse cara aqui, o RODATA são as informações que está guardando na flash. Né? São aquelas const. Quando o cara declara uma const e o compilador sabe que tem que guardar uma const na flash, porque às vezes ele não sabe, né? Ele vai guardar nesse tipo de segmento aqui. Essa área teste aqui efetivamente é o teu programa. Aqui, só para vocês verem, o meu programa ele estava sendo ligado junto com um programa em assembly. Né? A gente nunca escapa do assembly, sempre tem que ter um assemblyzinho ali para, né, temperar a aplicação. Né? Então, aqui no linker ele está incluindo aquele códigozinho em assembly lá. Para gerar o total de código está lá embaixo, né? 4.530 bytes. Essa aplicação, se eu não me engano, é uma injeção eletrônica nossa. Acho que é. Tá? Aqui eu quero mostrar uma coisa bem interessante. A gente vai extrair as informações do Mapfire e ver quem é importante ser utilizado. Tá? Realmente, esse arquivo aí é da nossa Digifio, a versão 0.2. É bem antiga. Então, olha lá. Eu tenho uma função chamada DC State Machine, que é uma função que controla o sequenciamento e leitura de canais do AD, e faz as médias de valores lidos, etc. Né? Essa função está ocupando 335 bytes e ela é referida 23 vezes. Puxa! Aí eu tenho mais duas funções, do temperature calculations e do injection calculations. Estou meio americanizado ultimamente, me perdoem, tá? Eu sempre usei nomes em português, aí do tempo pra cá eu comecei a, sei lá, isso é feio até, me perdoem por isso. Então olha lá, a função de cálculo da temperatura, ela está ocupando 550, aqui não está aparecendo, né? Lá tá.
É, vocês vão ter que olhar aqui nesse lado, tá? É, ela está ocupando 559 bytes de flash e ela é referida 14 vezes no código. E a do injection calculations ocupa 678 bytes e é referida 10 vezes. As outras é uma ou duas vezes. Então o cara olha isso aqui e diz, são esses caras aqui que eu tenho que prestar atenção. Beleza. Aí, o que o programador faz? Depois que ele descobriu quem são os culpados, né, ele vai lá no mesmo map file e tem a listagem das variáveis, todas elas, uma por uma. Tá? É, eu não mostrei aqui, né, vou mostrar depois. Mas antes disso, claro que você vai ter que ir nessas funções e ver quais são as variáveis que ela está utilizando, né? Para ver o que eu posso, de repente, otimizar e o que não dá para otimizar. É, olhando aqui na minha listagem de variáveis, eu estou observando outra coisa. Que, novamente, esse lado aqui não está observando nada, né? Porque não dá para ler. Mas aqui a gente observa. Está lá, ó. O ADC sample está sendo referido, essa é uma variável, tá? Ela é referenciada no código 21 vezes. O ADC average aqui, ó, a média de conversão AD, é referenciado 23 vezes. Isso aqui são duas structs, tá? E o regs, que é um R aqui, ó, 74 vezes. Quer dizer, em 74 pontos do teu código tem uma referência a essa variável. Ó, pô, eu não falei assim com esse vídeo de fazê-los corrigir isso agora, mas seria bom, né? Então, pessoal, olha lá. Obviamente que só por essa análise ali vocês vão ver o seguinte. Pô, 74 referências, meu, esse cara é muito popular. Né? Então, se é para eu fazer alguma otimização, com certeza deveria ser em cima desse regs aqui. Né? Então, tá. Então, nós fomos à caça deles. Né? É... Eu estou mostrando para vocês aqui um trechinho do código gerado, essa é a listagem disassembly do trecho daquela maquininha de estado do conversor AD. Então tem lá, ó, né, isso aqui é um switch, adc-samples.vbat é igual ao adc-samples-vbat mais o adcr, que é o resultado da conversão atual, menos a média atual. Né? Isso é um cálculozinho de média bem bobinho, tá? Aí ele gerou esse pequeno código que está aqui embaixo. Inclusive, com os JSR aqui, ó, que é uma chamada de subrotina. Né? E chama atenção para vocês que tem aqui as referências, essas variáveis com essa instrução LDHX. Ó, porque o HCS também faz, consegue trabalhar com dados de 16 bits. Ele tem um par de registradores chamado HX, que são dois registradores de 8 bits. E essa instrução LDHX carrega direto o valor de 16 bits. Né? Então reparem, aqui é o número de ciclos, ó. 5 ciclos para essa instrução, essa instrução 4 ciclos, por aí vai, tá? O que eu olhei aqui e vi? Eu vi o seguinte, oh, peraí, essa instrução está usando o endereçamento estendido. Se essa variável aqui estivesse lá naquela página direta que eu falei para vocês antes, a instrução ia diminuir 1 byte e ia executar mais rápido. Então esse cara é um candidato a ser otimizado, né? Aí o que eu fiz? Eu fui lá, eu sou um programador medíocre, eu fui lá no meu arquivo de símbolos, né, para esse projeto, lá estão todos os meus símbolos. Aí eu vim aqui, ó, e peguei essas duas estruturas, o ADC Samples e o ADC Average, e mais aquele R regs, que é referido 74 vezes, e... Dei um recado lá pro meu linker. Olha lá. Com esse pragma, esses dois pragmas aqui, esse aqui foi só para desativar isso. Esse pragma aqui eu disse, ó, essas variáveis eu quero que você guarde lá naquele meu segmento, na página direta. E eu mandei um outro recado aqui pro compilador dizendo, ó, compilador, usa endereçamento near, né? Usa ponteiro de 8 bits para acessar esses caras, tá? Então, eu usei dois truques aí. O que será que aconteceu? Vocês já sabem, né? Olha só, aquelas instruções que eu tinha mostrado antes, elas foram reduzidas em 1 byte e em 1 ciclo. Olha lá. Isso naquele trechinho de código, tá, pessoal?
só vendo que não está fazendo mágica nenhuma. Não estão mudando drasticamente o código, não reescrevemos nada. O meu código no total foi reduzido em 105 bytes. A minha função ADC Take Machine foi reduzida em 47 bytes. A minha função de Truth and Threat Calculation foi reduzida em 20 bytes e a outra em 31 bytes. Então a gente teve um ganho de performance só por mudar o lugar que a variável estava alocada. Tá? E vejam, aqui eu não entrei nesse detalhe, mas além desse ganho de memória, tem um ganho de performance. Lembra que eu falei para vocês que aquelas instruções são mais rápidas? Então aqueles códigos que usam elas também são executados mais rapidamente. Então, olha só as vantagens que estão atreladas a essa simples operação que a gente fez. Aí continuando naquilo que a gente, a proposta inicial lá, né, ainda vai estar relacionado um pouco com o MapFile e com o link, é a pilha. A pilha é uma estrutura de dados que é essencial, né, ao C. O C usa muito. Basicamente, o C gosta de colocar todas as variáveis locais dentro da pilha. Né? Então, a gente tem que se preocupar sempre com a pilha pelo seguinte: qual é o tamanho que eu devo colocar na minha pilha? Será que é suficiente? Será que aquela vez que travou um campo não pode ter sido porque ocupou um byte a mais da pilha e escreveu uma variável global ou estática ou sei lá, e aí alterou alguma coisa na tua aplicação e deu um crash? Pois é, isso é complicado. Né? E eu coloquei aqui bem claramente, ó, porque eu já vi isso acontecer, porque eu erro todo dia muito. Né? Então, dentro dos meus erros que eu costumo cometer diariamente, está o de subdimensionar a pilha. O cara vai lá, põe um pouquinho e vê o que acontece. Ó. Não, claro que não é tão empírico assim, né? Mas coloca um valor mais ou menos dentro do teu feeling e do que tu está usando as variáveis locais e vê. Não pode esquecer também que as interrupções também usam a pilha. Tá? Especialmente, como o Daniel estava mostrando ali, quando você tem interrupção interrompendo interrupção. Aí isso é um sonho do programador. Porque daí vai ocupar mais pilha ainda. E se a interrupção não sair antes de ser interrompido de novo, aí ele vai ocupando a pilha, ocupando até dar um stack overflow. Né? Claro que daí é uma falha do programador que subdimensionou. Está, né, tendo mais interrupção do que ele consegue tratar. Aqui aquele recadinho de sempre, né? Não se esqueça que as variáveis locais usam a pilha. Sempre que não tem registrador disponível na CPU, né? O cara vai falar assim, ah, mas o meu PIC32, a minha CPU tem 32 registradores, 32 bits. Isso é uma infinidade, é um mundo de registrador, é mais registrador do que outro chip tem de memória. O cara vai falar, é, mas calma, né? Os compiladores têm um negócio que chama convenção de chamada e de retorno de subrotina. Todos têm, porque é um standard. Quando vai chamar uma subrotina, uma função, no caso, tem uma forma de chamar a função. Ele faz uso de determinados registradores para isso, para aquilo. Tá? Então, a primeira coisa que você tem que pensar é o seguinte: por mais registradores que tenham na tua CPU, nem sempre eles vão estar disponíveis para a tua aplicação. Porque o compilador pode estar usando alguns para rascunho, alguns para passar em parâmetros. Tá? Aí uma das soluções aqui, ó, eu pulei isso aqui, né? Como dimensionar corretamente o tamanho da pilha, então? Né? Isso é um problema bem complicado. Tem uma ferramenta que alguns mapfiles disponibilizam, e esse aqui é um mapfile da EAR, que é o CalGraph, né? O gráfico de chamada. O que ele faz? Ele está te mostrando cada chamada que está acontecendo e quanto de pilha ela está ocupando. Inclusive as chamadas encadeadas, as chamadas alinhadas, né? Uma função chamando a outra, que chama a outra, que chama a outra. Quanto que isso ocupou de pilha até lá no final? Ele vai te dar essa informação aqui, tá? O CalGraph, bom, também vai fazer esse cálculo considerando o pior caso de interrupções. Né? E se uma interrupção acontecer lá dentro daquela função que foi chamada pela outra, que foi chamada pela outra, blá, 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 blá. Ah, bom, daí vai ocupar tanto de pilha. Né? Então eu coloquei aqui para vocês, ó, lá no final do meu CalGraph está lá, a quantidade de pilha que foi ocupada lá. Né?
Acho que é 26 bytes, eu acho, né? Vamos lá. Então, 26 bytes de pilha. Esse é o teu número mágico. Ah, então eu vou usar exatamente isso? Não. Mas esse é um número para se basear. Tá? Claro, normalmente, tu vai deixar uma pilha maior que essa. Ah, e se o teu map file não tem um call wrapper? Vários não tem, né? Aí tem um método que é a mão na massa. Né? Tu consegue acompanhar as dependências que tem dentro do teu código, olhando o map file, e aí vai pela observação do código determinar o quanto de pilha é ocupado em cada ponto. Né? Eu coloquei um slide interessante aqui, pessoal, porque não é que isso daqui é uma pegadinha, né? E nem é uma falha do C. Mas olha só, a minha função lá do injection calculation, ela tem 5 variáveis aqui, ó, 3 char e 2 int. Né? Somando isso tudo aqui dá 7 bytes. Tá? Aí, eu quero mostrar para vocês que eu fui lá no assembly e a primeira instrução que está lá no meu assembly está lá, ó, AIS-13. Pô, peraí. AIS é a instrução que vai modificar, vai alocar espaço na pilha para a função. Né? Essa AIS aqui está alocando 13 bytes. Pô, mas eu só pedi 7. Por que isso? Né? Porque a gente não pode esquecer que o compilador também vai precisar usar RAM. Não é só a RAM que tu declarou aqui que ele vai usar. Ele vai usar RAM para fazer as operações que tu está fazendo lá dentro da função. Quando ele vai só fazer uma divisão, uma multiplicação, uma soma, eventualmente ele vai usar variáveis temporárias. E essas variáveis temporárias vão ficar na pilha. Tá? Então, essa função aqui, ó, a gente podia pensar que ela ocupava 7 bytes, mas na verdade ela só ocupa quase o dobro. Tá? De RAM. Ela está ocupando 13 bytes. Então, fazendo esse estudo... 10 minutos. Meu Deus, você teve que correr. Agora começa a maratona. Não está tão bom. Né? Então, eu coloquei aqui para vocês que amam a Assembly, né? Nessas plataformas que a gente viu hoje, quais são as instruções que vocês vão lá olhar lá no comecinho do seu código Assembly e ver, ó, quanto de pilha ela está alocando? No HC-08, no MSP, no ARM, no Cortex, no Codefire e no MIPS 16 e 32 bits, tá? É, isso assim é uma... quando é desespero, então, o cara tem que ficar olhando ali, é que é a última solução, né? O ideal é que a tua ferramenta te diga isso. Pessoal, só uma palavrinha aqui sobre máquinas de estado, né? Não vou ensinar a parte da Reza Missa, por favor, tá? Eu só tenho essa maquininha de estados que eu quero mostrar para vocês aqui. É bem idiota, né? O que está tracejado aqui é estado que é alterado externamente a máquina. E os que estão traços cheios aqui são estados que a máquina avança automaticamente, tá? Não faz nada útil, antes que vocês me perguntem. Só está aqui porque eu quero mostrar algumas coisas para vocês. Primeiro, tem gente que não gosta de switch. Switch é feio, é ruim e tal, né? Ah não, eu faço as máquinas de estado tudo com if, porque if é melhor, é mais otimizado. Olha só, eu fiz a minha máquina de estado usando só if, tá? Olha ali o código gerado pelo compilador ali do lado, tá? Quem gosta de assembly, lembra, né? Tem aquele desvio calculado, vai lá e soma um offset no PC, e aí ele desvia para aquele o valor do PC mais aquele offset. Isso daí é bem legal para te fazer uma máquina de estado, né? Mas não é esse código que é gerado pelo if. O if vai fazer várias comparações sucessivas, tá? Isso daí, ó, vai gerar um código de 138 bytes de flash, tá vendo? Aí, ó, eu mostrei, aqui eu estou usando os símbolos definidos com defines, né? Nem sempre é uma boa saída usar define, mas tudo bem. A minha segunda versão da máquina de estado já migrei para switch, tá? Olha só que legal, ali do lado, ó, tá o que eu falei para vocês agora. É um
Ainda não é o melhor desvio que poderia ser feito no MSP 430, eu reconheço. Daria para somar direto um valor. Mas é que, como ele não sabe qual é a extensão que pode ter o range de valores aqui, na verdade isso aí o compilador poderia saber, mas ele não sabe. Né? Então, mesmo, depois até vou falar sobre isso, mesmo com o Enum, com enumerações, ainda assim ele não gera um código mais eficiente possível. Mas já é um código bem melhor. Aqui a gente tem basicamente uma tabela de desvios. Né? Mas aqui ele está fazendo o decremento e o desvio sucessivo. Tá? Aí vem outro ponto interessante. Se está fazendo a máquina de estados, é bom que os estados sejam sequenciais e aumentem de 1 em 1. Se o cara faz uma máquina de estados assim, ah, um estado é 10, o outro é 20, o outro é 5, o outro... Pô, isso aí complica totalmente a vida do compilador. Tá? Por isso que alguns, depois eu vou mostrar para vocês que o ideal mesmo nesses casos é usar enumerações. Olha lá. Quero mostrar para vocês uma coisa interessante. A minha função é void, estão vendo? Então, ó, cada break aqui, ó, ele é terminado no código por um return. Por quê? Porque não tem nada depois do switch. Ó. Então, se não tem nada, o compilador simplesmente diz, pô, eu não preciso ir até o final da função, eu retorno aqui mesmo. Tá? Esse código aí, ó, usou 134 bytes, 4 bytes a menos do que usando if. Então, já teve um ganho. A próxima versão aqui, ó, eu fiz uma coisa interessante. Eu falei assim, pô, e se o cara quiser saber o estado? Porque veja que eu estou usando uma variável estática aqui, então não tem como eu saber o estado da minha máquina externamente. Né? Então, eu falei, ó, então vamos fazer o seguinte, o cara lê, quando ele chama a função, ele já vai receber o estado que ela retornou. Né? Claro, isso é uma coisa boba, tá? Mas olha só o que aconteceu quando eu adicionei o tipo de retorno. Agora a minha função retorna um dado. O compilador não pode mais colocar retorno no final, tá? Então ele colocou vários jumps para o final da função. E lá no final da função tem o quê? Tem uma atribuição, tá? Do... Aliás, desculpa, tá aqui, ó. Tem uma cópia do... Porque a minha máquina de estado é mantida num registrador aqui localmente, né? Aqui não aparece, mas é o R12. Aqui dá para ver. É o registrador 12. Então ele copia o estado atual, né? Atualiza o estado atual e retorna. Tá? Quero mostrar para vocês uma coisa interessante. Quando eu disse para o compilador que agora ele tinha que retornar o dado, o meu código diminuiu. Tá? É, isso acontece também. Né? Na verdade eu gerei um código mais complexo e o código diminuiu. Aí tá, o motivo está lá em cima, tá? Eu coloquei aquele quadradinho lá porque eu também fiquei bem interessado nisso. O compilador conseguiu rearranjar o código e aí teve um ganho de performance lá naquela sessão lá. Aquela comparação foi feita de uma forma mais otimizada. Aqui, pessoal, tem aí uma tentativa real de otimização aqui, ó. Analisando o código, eu observei o quê? É, o código anterior, no caso, deixa eu ver se o slide vai mostrar isso. Analisando... É, que não vai dar para ver direito ali. Mas eu quero mostrar para vocês o seguinte. Esse código aqui, ó, eu criei uma variável local para ser o estado temporário da máquina. Tá? E aí, ao invés de avançar o estado pela variável de controle estática, por quê que eu estou fazendo isso? Porque a variável estática, ela não é local. Né? Uma variável local, uma variável estática, ela fica alocada na área de memória principal, lá, na área global. Tá? Mesmo ela sendo estática, ela não é acessível externamente. Mas ela está lá, ela não vai ser alocada na pilha. E aí o que aconteceu? O que acontece no caso do MSP? As variáveis que acessam dados globais, elas ocupam mais memória e são mais lentas, tá? Por causa do modo de endereçamento que elas usam. Aí eu vi o seguinte, pô, então a gente pode fazer o seguinte. Eu uso uma variável local e só lá no final eu atualizo a variável global com o estado da minha máquina de estados. Será que melhora alguma coisa isso? Olha lá. Opa, tinha faltado um ali.
reduziu para 120 bytes o tamanho do meu código. Eu adicionei coisa e o código diminuiu. Estão vendo como C é mágico? Né? Não, mas é isso que é legal, né, de programar em alto nível, né, desde que você saiba o que está fazendo e tenha controle sobre o que você está fazendo, é que os resultados são interessantes. Né? Aqui eu só estou mostrando para vocês que usar enumerações não vai ter nenhum impacto negativo nesse caso aí. E tem uma vantagem de ser muito mais fácil escrever máquinas que estavam usando enumerações. Né? Só que é um recado importante, hein? Enumeração, por padrão, é um side link. Tá? Então, em alguns casos, uma máquina de 8 bits, ele pode ser menos eficiente. Tá? Tem que sempre prestar atenção nisso daí. Algumas plataformas permitem que você diga, ó, eu quero que a minha enumeração seja char e unsigned. Mas nem todas permitem. Pra nós acabar! Não, a gente já vai acabar. Tá? Só quero mostrar para vocês algumas coisas aqui interessantes que a gente pode colher pela observação do código. Aqui, ó, eu tinha um if auxiliar mais, tá? Ele gerou esse código aqui. O que, que o código fez? Carregou o acumulador com o valor do auxiliar, transferiu o acumulador para o x, incrementou o a, né, que nesse caso aqui é o auxiliar, e testou. É, guardou o A no auxiliar, mas ele testou o X. Por quê? Porque ele tem que testar o valor de auxiliar antes do incremento. Né? Porque isso aí é um pós-decremento. Né? Aliás, um pós-incremento, desculpa. Tá? Aí eu olhei para esse código e falei, meu, mas código grande para fazer tão pouca coisa? Né? Por que, que ele está fazendo tudo isso aqui, ó, usando variável temporária? Aqui. Porque ele não tinha como fazer de outro jeito. Mas... se você estudar e a tua opção permite, a tua aplicação permite, a simples transferência do auxiliar mais para outro ponto do programa, logo após, desde que o auxiliar não fosse usado aqui dentro, né? Reduziu o teu código para duas instruções aqui, ó. Duas instruções de teste e um incremento. Tá? Quer dizer, a gente teve um ganho aqui, ó, não de performance, mas do tamanho do código. Ó, lembrando que isso tem que ser sempre avaliado individualmente, hein? Estamos já na reta final, tá, pessoal? Sei que o negócio é chato, é muito blá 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 blá, e eu não tenho nenhum kit aqui para ficar piscando LED e deixando vocês toda quebra, né? Mesmo porque não ia tentar pegar, olha só como esse LED está piscando mais otimizado. Tá? Então, é só para vocês terem uma noção aqui, uma outra coisa interessante que o cara pega do compilador. Isso aqui, ó, é um sisteminha operacional que eu estava fazendo, estou fazendo, tá quase pronto lá, para HCS08, né? Na verdade, ele vai ser código aberto, tudo, logo vocês vão poder... Vai estar disponibilizado no portal para download. Vai estar em tudo quanto é lugar. Outra pretensão, não. Vai estar disponível, né? Esse código hoje é para HCS, eu pretendo logo, em breve, já portar ele para outras plataformas, tá? Aqui tem uma coisa interessante, eu estava comparando a tarefa atual com a idle testing. Isso é uma coisa de implementação minha lá para saber se a tarefa atual não era a tarefa idle do sistema, tá? E a tarefa lá fica na fila de tarefas como uma tarefa comum aqui, tá? Esse código aí, esse ifzinho, gerou esse trem. Olha lá, chamou uma subrotina, fez toda essa tranqueirada para voltar para lá para fazer o branch less or equal, né? Quer dizer, o cara olha isso aí e fala assim, meu, eu só estava fazendo a comparação de 8 bits e gerou isso aqui, tem coisa errada, tá? Né? Então, o que é que eu fiz? Falei, pô, olhando aquele código, agora ele está vendo, né, com mais atenção, vai ver que o compilador está tratando aqueles operandos também com 16 bits, eles não eram. Eu peguei e forcei o compilador a tratar eles como char, ou cast. E o meu código diminuiu para isso aqui. Tá? E nem ocupa a pilha. E eu tinha um problema antes, quando eu estava escrevendo o sistema, porque aquela função estava ocupando a pilha. Eu não queria ocupar a pilha, porque a pilha pertencia à tarefa, não era minha. Não posso chegar.
chegar lá na pilha e dizer, ó, dá um pouco de pilha aqui. É a pilha da tarefa no sistema operacional. Então eu não queria usar. Também não queria ficar comutando pilha, ter uma pilha para o sistema e tal. Né? Então, olha só. O test switcher anterior estava ocupando 229 bytes. Esse sisteminha aqui ocupa 500 bytes de flash, tá, pessoal? Uma coisa totalmente despretensiosa. É, a versão nova ocupa 196 bytes. E é muito mais rápida na troca de contexto. Tá? Então, pessoal, para nós encerrarmos a apresentação, eu listei lá no final várias referências interessantes da área aí. Tá? Esse cara aqui, ó, The Firmware Handbook, é de um cara que vocês ouviram falar hoje aqui, o tal do Jack Canfield, tá? Esse livro é muito bom, muito legal, tá? É, eu tenho a versão impressa, mas eu também fiz o download do livro, né? Mas eu tenho a versão impressa, não ia ficar só com o download, né? E aqui em cima a gente tem outro negócio legal, que é a norma da linguagem, tá? Nesse link aqui vocês podem baixar a especificação da linguagem C. Outro dia tinha alguém procurando e eu comecei a fuçar e achei isso daí, tá? Aí nós temos outras referências de livros e textos aí para as várias plataformas, o que eu usei e detalhes sobre otimização de código, né? Lembrando que o melhor lugar para te ler sobre otimização de código plataforma é o manual do compilador da tua plataforma, tá? Então tem aí para Pica, todas as plataformas estão aí listadas. Quero agradecer a todos, pedir desculpas pela palestra enfadonha, sei que deve ser chato ficar ouvindo blá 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 sobre, né? É isso, cara, você tá louco, meu. Todo mundo que tá aqui, escavador de bits, todo mundo que tá aqui, parabéns por informação.